Tudo bem, é que com vocês é 10 de 2002 e com vocês é mais uma live stream. Ora meu malta, hoje basicamente vamos mostrar um som, outro som da Rapbox, que os vídeos do Desi, como eu já vi várias vezes em todos os vídeos, é sempre de músicas, qualquer música que seja. Mas já, o vídeo vai ser sobre um som do Rapbox. Vocês devem saber, a música é de um rapper 90, eu fiz um vídeo ontem sobre ele, o som Temores. Se não viram no canal, vão lá ver no canal que está lá o vídeo adicionado. Mas já, o vídeo hoje vai ser sobre isso. Espero que não se esqueçam também de subscrever o canal, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo que se passa aqui no canal. Nos comentários darei a minha opinião, vocês comentarem o vídeo. Eu também darei a minha opinião a vocês, o comentário, ou quando vocês comentarem. Não se esqueçam também de pôr o like, porque é muito importante que vocês façam isso para ajudar o canal. E os subscritores, subscrevam o canal. Vamos tentar chegar até aos 10 subscritores. Só faltam 3 para chegar até aos 10 subscritores. E até lá vamos alcançar essa meta. Mas já, espero que curtem do vídeo. Espero que curtem mesmo do vídeo. E depois no final digam o que acharam. Mas já, siga malta. Não siga para o vídeo, siga. Já malta, siga. Siga malta. Espero que curtem. Mudeta. Hoje eu estou bem. Estou bem. Baby, me encontre nas nuvens. Hoje eu tô bem. Ok. Baby, me encontre nas nuvens. Este som de cada um está suave. Me encontre nas nuvens. Anda tudo azul, todos são bem-vindos, não importa o que tu tens. Problemas não são maiores do que se tu me diz quando tu vem. Diz que no teu abraço ainda tem espaço quando o tempo ruim vem. Quando não te vem. Mas nada disso me abala. Sorrisos dados não se apagam. Só bagagem pra minha mala. Quem trair um dia paga. Eu não vou desperdiçar. Tá bom. Tive que pedir perdão. Também tive que perdoar. Ok. Hoje eu tô bem. Baby, me encontre nas nuvens. Olha tudo aquilo que teve no passado. Já não tá guardado, não importa mais. É que você rodando comigo. Bacana, Eu pá. também contigo. Bacana Que isto. não sei que somos iguais. Só é muito bacana, pá. Agora este som. Rótulos não podem limitar, sentimentos são reais, baby. Desculpa a loucura que eu recebi um amor que nunca vi em mim. Tá? Desculpa a loucura que eu recebi um amor que nunca vi em mim. Hoje eu tô bem. Baby, me encontre nas nuvens. Ah, bacana este som, pá. Hoje eu tô bem. É um som suave, pá, tá? Baby, me encontre nas nuvens. Mas não me encontre nas nuvens. Encontre nas nuvens. Nas nuvens. Hoje me encontre nas nuvens. Hoje me encontre nas nuvens. Encontre nas nuvens. Me encontre nas nuvens. Ok. Mas já, malta. Mas já, foi este o vídeo. Espero que tenham gostado do vídeo. Já, malta. O que eu achei do vídeo, basicamente, o vídeo, para cá, para casa, o vídeo que eu achei foi, pá, o vídeo é um bocado suave até. É um som tranquilo, não é assim, daqueles sons de rap agitados. O que vale é que eu também gosto de fazer vídeos de raps, de sons agitados também, de música mais agitada e mais mexida. Mas este vídeo por acaso foi um som de um rap, mas mais calmo, ou seja, mais suave. O que eu quero dizer, para ser mais específico, é mais suave, ou seja, mais tranquilo o som. E foi um bocado calmo, mas o que eu achei do vídeo, basicamente, o que eu disse agora foi suave, foi tranquilo. Também houve partes, a batida para casa é boa, a batida do som e da música. Também tem um flow muito bom.
Tem, por acaso também tem imagens muito boas no vídeo. Mas já, e depois é isso, estás a ver? Depois é isso, estás a ver? E depois é isso, malta. Já. O vídeo fica por aqui. Até à próxima, malta. O meu nome é Distribuidores. Vemos no próximo vídeo. Fica bem. Tamo junto.